olhos atentos na TV, roupas coloridas. Uma alegria contagiante. É um jogo decisivo e toda a torcida para o Brasil é bem-vinda. Nesta casa aqui na rua Melvin Jones, a torcida brasileira ganhou o reforço de um casal de suíços e de um português que pela primeira vez acompanham a Copa do Mundo longe de casa. E eles trouxeram sorte para o Brasil, só no primeiro tempo, 2 gols. Os estrangeiros até arriscaram um placar. Brasil 2, Gila 1. Normalmente se torce por Portugal, mas agora tem que se torcer pelo Brasil, que o Brasil chegue longe. Da Pissarreira para o satélite, estamos na rua 7 do conjunto Vila Maria. Aqui uma superestrutura foi montada para assistir o jogo. Muita alegria, muito barulho. Logo após o show, o jogo quer dizer, vai ter roda de samba, vai ter conjunto. Tá muito animado. A alegria que tá demais, todo mundo trabalhou com garra, esperamos passar para a próxima fase. Ficar classificado Vila Maria e TV Cidade junto ao Hexa Brasil. A expectativa é que o Brasil parte e seja campeão. É Brasil! É Brasil! O terceiro gol consolidou a vitória brasileira. Estamos nas quartas de final. Vila Maria.